uma bebida sagrada. E uma polêmica. Nem tudo que é natural faz bem. Vomitei uma, duas, três. Na verdade, perdi a conta de quantas vezes eu usei aquele baldinho. Morte no ritual. O que é o Santo Daime? Como é um ritual xamânico? Você assiste a partir de agora. Ayahuasca, mocinha ou vilã? Idoso morre em um ritual do Santo Daime em Minas Gerais e levanta uma polêmica. Será que é seguro tomar ayahuasca? Eu sou Eberton Lopes e hoje eu vim te mostrar o dia em que vivenciei a experiência de consagrar com a chamada medicina sagrada da floresta. Eu tomei ayahuasca e registrei todos os efeitos em uma reportagem reveladora. E diante desta polêmica da morte do idoso, concedi uma entrevista para a TV Band Minas, que você também vai acompanhar nesse registro. Antes eu te peço, deixe o seu like, inscreva-se no canal e ative as notificações. A morte de um homem de 68 anos durante um ritual do Santo Daime em Macacos, distrito de Nova Lima, na região metropolitana de Belo Horizonte, levantou uma polêmica. Será que a ayahuasca é prejudicial para a saúde? Antes, precisamos entender o que é e para que serve a bebida que é considerada sagrada. A ayahuasca é conhecida pela capacidade de induzir modificações intensas na percepção, emoção e cognição. É uma bebida produzida a partir da combinação de plantas amazônicas, como o cipó jagube e a folha chacrona, que juntas têm em sua composição uma substância chamada dimetiltriptamina, ou DMT. Para alguns, é uma droga alucinógena que causa delírios. Para outros, uma bebida sagrada, que abre uma ligação com outra dimensão. O fato é que a ayahuasca é foco de pesquisas de cientistas em todo o mundo. Um estudo conduzido por pesquisadores da Universidade Complutense de Madrid, na Espanha, e publicado em uma revista científica, mostrou que o DMT promove não apenas a formação de novos neurônios, mas também de outras células neurais, que têm importantes funções no funcionamento do sistema nervoso. A pesquisa realizada com camundongos mostrou ainda que a estimulação neurogênica observada após o tratamento com DMT está relacionada a uma melhora no aprendizado espacial e tarefas de memória. Os pesquisadores afirmam que a dimetiltriptamina é uma substância com grande potencial terapêutico para o tratamento de doenças psiquiátricas e neurológicas, incluindo doenças neurodegenerativas. Aqui no Brasil, a USP tem diversos estudos que apontam a ayahuasca como aliada no tratamento da ansiedade e vícios em drogas. Vários famosos já vivenciaram a consagração com a ayahuasca, como o DJ Alok, o cantor Ney Matogrosso, a atriz Maitê Proença e o biólogo e apresentador Richard Rasmussen, além de várias outras personalidades. Eu vivenciei a experiência de consagrar com a ayahuasca. Veja como foi. Agora eu vou preencher uma ficha de anamnese, que é para resguardar o local e isentar de qualquer responsabilidade. Então, a partir do momento que eu preencho aqui e assino, eu estou declarando que eu sou responsável por tudo que vai acontecer comigo a partir de agora. Agora, o pai Eduardo vai preparar tudo para receber os participantes do ritual xamânico de hoje, que é intitulado como Xamanismo Ancestral, as Sagradas Medicinas da Floresta. Para limpar as energias do espaço, ele faz uma defumação.
Defume essa casa bem defumada, com a cruz de Deus ela vai ser rezada. Sou rezador, sou filho de Umbanda, com a cruz de Deus todo mal se abranda. E como eu estava ali, a limpeza foi feita em mim também. Defumador de caboclo, cheira guiné, defumai, esses filhos de fé. O pai Eduardo tinha oferecido para que eu fizesse o ritual de forma individual antes de realizar a gravação. Mas como a minha intenção é mostrar tudo o que for possível, sem nenhum tipo de expectativa, apenas vivenciar a experiência de forma crua, estou aqui, sem nunca ter visto pessoalmente um ritual xamânico. Hoje seremos 4 participantes, e cada um foi orientado a seguir o preceito: sem carne, sem álcool e sem sexo. Então, o local que eu vou utilizar para vivenciar essa consagração vai ser aqui. Já tem um colchonete posicionado, o rolo de papel higiênico que eu já trouxe, o travesseiro, o cobertor e um baldinho para alguma eventualidade. Em respeito à privacidade dos outros participantes do ritual, a câmera ficará focada em mim durante todo o processo. Antes de iniciar a consagração, o pai Eduardo segue alguns ritos, como acender velas e projetar a fumaça de um cachimbo sagrado em tudo o que será utilizado durante o ritual. Aqui é o instrumento de poder, né? A chanupa, que é um cachimbo indígena, usado durante os rituais, né? Do xamanismo. E agora eu vou usar para a gente poder já entrar naquela egrégora, né? Já entrar na força, começar a entrar lá na força das medicinas da floresta. Eu venho aqui agora, vou firmar aqui as velas, agradecendo e pedindo a proteção de todo o xamanismo ancestral, né, indígena. E aqui a vela branca é o sinal de pureza, né, de poder, de proteção para todos, pedindo a proteção aos nossos anjos da guarda, né, dos presentes aqui, tanto dos participantes quanto nós mesmos que dirigimos a reunião. Né. Eram 20 horas e 49 minutos quando o pai Eduardo começou a preparar a dose da tão esperada ayahuasca. Ele posiciona copinhos de café em cima de uma bancada, agita a bebida e a despeja dentro dos copinhos. Pai Eduardo e sua esposa vão ao meu encontro. Ele segura o copinho com a ayahuasca e ela uma bandeja com uvas. Quando levantei, senti enjoo. Aguardei a sensação passar. O pai Eduardo me oferece a bebida e em seguida enche o copinho com água. Eu bebo de novo e depois pego algumas uvas para tirar o gosto da boca. A ayahuasca tem um sabor que lembra algo fermentado misturado com terra. Após tomar a bebida e comer a uva, voltei a sentir mais tontura e não demorou muito para que a náusea viesse de forma intensa. Segurei o quanto pude, mas foi mais forte que eu. Vomitei uma, duas, três. Na verdade, perdi a conta de quantas vezes eu usei aquele baldinho. A náusea passou, mas a sensação de que tudo estava se mexendo, não. Fiquei deitado e aguardando as coisas voltarem ao lugar. Começo a sentir frio e calor ao mesmo tempo. A sensação é inexplicável. Peguei o cobertor e, sem muita coordenação motora, puxei para a parte do meu corpo. Naquele momento, cheguei a ficar um pouco irritado, pois os meus sentidos começavam a ficar mais aguçados. E ainda era a primeira dose. A garrafa de ayahuasca já estava a postos. Em breve, a segunda dose já seria distribuída. A náusea volta. E eu me sento para tentar afastar a sensação.
pai Eduardo começa a tocar o tambor. E eu sinto cada batida como se fosse dentro da minha cabeça. Meus sentidos estavam hiperaguçados. Qualquer barulho, por menor que seja, me incomodava muito. A luz, que estava bem fraca, chegava a fazer meus olhos doerem. Fico de olhos fechados e tento me manter o mais concentrado possível. O momento da segunda dose estava cada vez mais próximo. A náusea volta. Me sento mais uma vez e o pai Eduardo pergunta se estou bem. Explico para ele que está tudo se mexendo e meu estômago não estava gostando de todo esse movimento. De forma quase incontrolável, senti vontade de ir ao banheiro. Eu estava um pouco tonto, mas me levantei assim mesmo. A Raquel, esposa do pai Eduardo, me acompanha até a porta, pois o risco de me desequilibrar era grande. Quando entrei lá, fiz todas as necessidades fisiológicas possíveis e de forma muito intensa. Voltei me sentindo muito melhor e me deitei. Está chegando o momento da segunda dose. O pai Eduardo volta a encher os copinhos com a ayahuasca. Mas antes de trazer para que eu tome, ele começa a tocar essa espécie de chocalho indígena. Em seguida, Raquel se posiciona ao meu lado e o pai Eduardo traz o copinho. Eu tomo e logo após o líquido descer pela minha garganta, busco a uva. Mas ainda era necessário beber a água com o restante da ayahuasca que ficou no copinho. Assim o fiz e em seguida comi a uva para tirar o gosto. Me deito novamente. Começo a sentir frio e me embrulho mais no cobertor. Pai Eduardo acende um incenso no meio da sala. A sensação de frio começa a passar. Eu ainda não tinha entrado na força, mas as náuseas voltaram com força total. Me concentro para tentar não vomitar. Desta vez eu consegui. Os meus sentidos pareciam estar ainda mais aguçados. Era quase insuportável. Cubro a minha cabeça com o cobertor e a minha visão era que as fibras do tecido estavam se mexendo muito. E isso fazia o meu estômago revirar. Quando eu olhava para o teto, a sensação era de que as telhas se movimentavam como ondas. O cinegrafista Jonathan Nunes relatou que neste momento todos já estavam na força, menos eu. O pai Eduardo volta a tocar o chocalho. Depois começa a tocar o tambor. A sensação de náusea ia e voltava. Começo a passar mal novamente. Me sento e puxo o baldinho para perto de mim. Em seguida, o pai Eduardo acende uma fogueira em um caldeirão. Você vai saber o motivo desse fogo neste momento no vídeo que eu vou disponibilizar a seguir neste canal. Para não perder, inscreva-se e ative as notificações. Depois que ele acendeu o fogo, todas as sensações foram potencializadas. Minha audição, meu olfato e minha visão pareciam ter criado superpoderes. E essa hipersensação teve como resultado uma intensa vontade de vomitar. As contrações involuntárias no meu estômago eram muito fortes. E após essas náuseas que vieram mais intensas do que nunca, percebi que estava entrando na força. Com os olhos fechados, comecei a ver formas geométricas se mexendo de forma descoordenada. Mesmo com todo o movimento, a sensação de enjoo foi embora. Começou ali a minha viagem para dentro das minhas próprias profundezas. Consigo relatar com fidelidade, pois em nenhum momento eu perdi a consciência. Ao mesmo tempo que tinha a chamada miração,
conseguia perceber o que acontecia ao meu redor, como os passos do Eduardo e a música que tocava, que naquele momento já não incomodava mais. A sensação no início é que não há controle, mas depois percebi que eu conseguia conduzir a minha mente e ia onde eu queria ou precisava ir. Tive visões da minha infância, de familiares e pessoas conhecidas. Em um determinado momento, o pai Eduardo me chamou para verificar se estava tudo bem. Abri os olhos e eu estava ali, 100% com ele. Aproveitei para tomar um gole d'água. Quando fechei os olhos novamente, consegui retornar para as minhas visões. O mais impressionante é que quando eu senti que a miração tinha sido suficiente, voltei definitivamente. Era uma sensação de total controle. Após voltar e sem a vontade de retornar para a miração, fico sentado e começo a pensar em tudo o que aconteceu. O pai Eduardo me fala algumas palavras. Eu ainda estava extasiado depois de tudo o que vivenciei. Depois que todos voltaram da força, o pai Eduardo disponibilizou uma mesa com frutas e biscoito. O ritual xamânico chegou ao fim. Pude experimentar as medicinas sagradas da floresta. Fui gravar com o máximo respeito, despido de qualquer julgamento ou preconceito. A minha experiência em um ritual xamânico contou ainda com o rapé e a sananga. Ele assopra o rapé na minha narina. A sensação é uma mistura de queimação na mucosa nasal com um formigamento na cabeça. O corpo responde na hora. Depois de me recuperar um pouco, me preparo para tomar o rapé na segunda narina. A sensação foi mais leve do que na primeira aplicação. Após este primeiro passo do ritual, volto para o meu canto e lá continuo tossindo e sentindo os efeitos do rapé. Naquele momento, me veio uma sensação de tontura. Me deito para tentar aliviar. A reportagem completa está disponível no card que aparece na sua tela e no link na descrição. Com a morte do idoso no ritual do Santo Daime, a polêmica sobre a ayahuasca foi disseminada na mídia. O Santo Daime é uma doutrina espiritual fundada na década de 1930 na região amazônica do Brasil por Raimundo Irineu Serra, mais conhecido como Mestre Irineu. Esta prática sincrética combina elementos do cristianismo, do espiritismo, das religiões africanas e das tradições indígenas amazônicas. O centro da doutrina é o uso ritualístico de uma bebida sacramental, também chamada de Santo Daime, que é preparada a partir da combinação de duas plantas nativas da Amazônia, o cipó jagube e a folha chacrona, a ayahuasca, que também é utilizada nos rituais xamânicos. Essa bebida é conhecida por suas propriedades enteógenas, ou seja, ela induz estados de consciência alterados que os praticantes acreditam facilitar a conexão com o espiritual e a cura. Os rituais do Santo Daime, chamados de trabalhos, incluem cânticos, orações e danças, e são realizados em um ambiente comunitário. Durante essas cerimônias,
os participantes consomem o daime com o objetivo de alcançar uma maior compreensão espiritual, purificação pessoal e cura física e emocional. Além da sua presença no Brasil, o Santo Daime se espalhou para diversos países ao redor do mundo, onde é praticado por comunidades que compartilham desses mesmos princípios e valores espirituais. Eu fui entrevistado pela TV Band Minas para contar a minha experiência com a Ayahuasca em uma reportagem que contou com detalhes o caso da morte do idoso em um ritual do Santo Daime. Legalizada no Brasil apenas para o uso religioso, o chá de ayahuasca, tradicionalmente preparado pelos povos indígenas da Amazônia, vem da combinação de duas plantas consideradas sagradas. Uma delas possui substâncias psicoativas. Nos cultos, a bebida é utilizada para proporcionar experiências visuais, auditivas e emocionais. É uma substância alucinógena que, quando absorvida, ela chega ao cérebro cerca de 20 a 30 minutos e ela vai causar uma série de efeitos, né, psíquicos, mentais, como delírios, alucinações, alterações das percepções sensoriais e também efeitos periféricos físicos, como aumento de frequência cardíaca, de pressão arterial, de temperatura corporal. Então, é uma substância psicodélica, né, alucinógena, que pode ter manifestações aí no corpo todo. Em Nova Lima, um homem de 68 anos morreu após supostamente ingerir doses de ayahuasca durante um ritual de Santo Daime, religião de origem amazônica. Ele teve uma parada cardíaca, segundo o boletim de ocorrência. Médicos do SAMU foram acionados, mas constataram a morte no local do culto. A Polícia Civil investiga o caso e exames vão ser realizados para identificar a causa da morte. Tudo na toxicologia depende da dose, mas a DMT é uma substância que, mesmo em baixas doses, ela vai causar, né, as alterações psíquicas e físicas. Logicamente, quanto maior a ingestão, né, da quantidade do chá e, logicamente, do DMT, esses efeitos são intensificados, né, e podem levar, logicamente, a um quadro de intoxicação, caso a dose seja excessiva. Neste centro religioso, as doses de ayahuasca só são ministradas após um acompanhamento e liberação médica. Antes do participante participar da nossa consagração, é feita uma entrevista oral com a pessoa e também ele preenche uma ficha anamnese, né, para a gente saber o histórico médico dele, se ele tem alguma doença crônica, se ele tá, que tipo de medicamentos que ele está usando e também se ele possui algum problema psiquiátrico, alguma coisa nesse sentido. Se a pessoa tem problemas cardíacos, se ela é hipertensa, aí nós temos que fazer uma avaliação e no caso, a pessoa também tem que ter autorização médica, né? Eberton teve a experiência de tomar o chá durante um ritual de xamanismo. Ele conta que recebeu todas as orientações antes de beber. Antes de vivenciar essa experiência, eu recebi várias orientações, né, de seguir o que eles chamam de preceito, que é evitar comer carne vermelha, evitar ingerir álcool. Se eu fizesse uso de algum tipo de remédio controlado, se possível, que eu suspendesse o uso desses remédios. E também para eu evitar de fazer sexo dias antes dessa experiência. A ayahuasca me fez bem. O que eles dizem que são várias sessões de terapia numa sessão só, né, num ritual só, isso é verdade porque eu me senti. Eu me senti bem depois. É importante deixar claro que eu fui em um local em que o condutor da experiência tinha ciência do que estava fazendo ali e tinha o cuidado com as pessoas que estavam ali. Nem tudo que é natural faz bem, né? As plantas, elas possuem substâncias químicas que podem causar benefícios, mas também malefícios. Tudo depende, no final das contas, da dose. Eu te pergunto o que você achou desta reportagem, se gostou deixe o seu like, inscreva-se no canal e ative as notificações. Lembrando que estamos nas outras redes sociais e nosso arroba é ouvintemostrar. Um grande abraço, muito obrigado pela sua audiência e até a próxima.